Líder Piauí está de volta e aqui ao meu lado o advogado Dr. Mário Roberto. Mário, nós saímos para o intervalo com o objetivo de preencher a sua roda da vida. Como é que foi olhar para a sua vida numa perspectiva daquela de avaliação nas principais áreas? Como é que você se sentiu fazendo isso? Primeiro, eu tive que tirar algumas dúvidas, né? Para saber se o que exatamente que você pretendia saber com aquela análise. Mas depois que me foi esclarecido, bem tranquilo. Tranquilo, sem problema. É, o objetivo maior é que você possa enxergar onde você pode estar melhorando e onde você pode estar continuando o que está fazendo, né? Você deu nota máxima em família, nota 10, e relacionamentos. Como é que você faz para poder conciliar essa área familiar com a sua área profissional e em termos de relacionamento? Como é que você faz para conseguir isso, Mário? Olha, o profissional, no meu caso, e o relacionamento, eles estão absolutamente interligados. Perfeito. Então, eu tenho bons relacionamentos e, por isso, a nota alta para os relacionamentos. A família e o trabalho, eu sempre tomei muito cuidado com isso. Eu, ao longo de 26 anos de advocacia, por exemplo, eu raríssimas vezes levei trabalho para casa. Sempre que precisava de fazer alguma coisa, eu saía de casa, ia trabalhar no escritório e retornava. Então, eu sempre tomei muito cuidado com essa parte. Por isso que eu também dei essa nota alta para a família. Tem quantos filhos? Tenho duas filhas. Duas filhas. Uma já advogada e a outra faz medicina na Federal aqui do Piauí. E vamos voltar para os relacionamentos. Você falou que tem bons relacionamentos. Sim. Como é que você faz para manter esses bons relacionamentos? Você é um bom amigo, é presente? O que você faz? Qual a tua estratégia para isso? Basicamente, atenção. Atenção aos seus amigos. Você dá atenção às pessoas que estão ao seu redor. É procurar observar, conviver. É muito importante você conviver com as pessoas. E eu posso comprovar isso. Você sempre realmente me teve muita atenção. Verdade. É. Somos bons amigos, então. Isso. Que bom, que bom. Vamos então para a nota mínima que você deu na dinheiro, na parte financeira. Você deu nota 7. É, assim, eu estava falando quando ela me trouxe. Você quer falar a respeito do dinheiro? Você quer dizer que eu estou satisfeito com o dinheiro que tenho? Ou se eu administro... gera essa dúvida mesmo. Se a gente administra bem o dinheiro que tem... Então, se você fizer uma análise e for olhar para quem saiu do caixa do Banorte, sim, e conseguiu uma vaga no mercado de advocacia, está bem tranquilo. Na gestão do dinheiro, eu sou uma pessoa controlada, não tenho grandes luxos e não ando jogando dinheiro faz fora. Uma boa então, gestão. Faço uma boa gestão. E a nota menor, porque ela disse, bom, mas também eu jogo na Mega Sena, gostaria de ganhar. E obviamente, então, se você dissesse o contrário, um empreendedor que não quer ganhar mais, como é que pode? Exatamente. Né? Por isso aquela a nota... provocação do empreendedor foi justamente pensando nesse momento aqui. Né? Exatamente. Então a nota menor, porque a gente sempre quer crescer, e nesse melhorar. Crescimento inclui ganhar mais dinheiro, que claro, isso não é, não é. É muito, embora aqui no Brasil a gente tenha essa característica de olhar um pouco diferente para as pessoas que estão tendo sucesso, estão ganhando dinheiro. É como se fosse pecado, né? É como se fosse, mas não é. Não é. Então é algo bom, desde que você esteja ganhando dinheiro honestamente, como fruto do seu trabalho. Então, contribuindo é algo muito... com a sociedade, sim, sem então, dúvida. Algo muito bom e algo que todos devem almejar e devem procurar conseguir. No início do Líder Piauí, que eu assumi, eu reuni algumas pessoas para discutir sobre essa questão. Né? O que trazia sucesso para as pessoas, o que era sucesso, qual era o componente de sorte envolvido nessa questão do sucesso. E muita discussão surgiu aí, né? Uma das que me chamou muita atenção na época foi justamente dessa crença que a maioria das pessoas tem, o que eu considero uma crença limitante. Que ganhar dinheiro é algo ruim, é algo feio, é algo que a gente tem que ter vergonha, é algo que a gente tem que esconder, que nós temos dinheiro, que a gente pode ter uma vida melhor, dar uma condição melhor para a nossa família. Como é que você vê isso, mano? De uma forma muito tranquila. Para começar, eu discordo totalmente disso aí. Eu acho, como acabei de dizer, que você ganhar dinheiro é algo que todo mundo quer. Claro. E é muito bom. Então, se você se propõe a exercer uma atividade, seja ela qual for, como empresário, como médico, como advogado, é óbvio que você quer ser... Isso, é óbvio que você quer ser bem remunerado, claro, que você quer ganhar dinheiro. Você está trabalhando para isso. Você quer ganhar dinheiro. E se você consegue
nada mais justo do que você possa gastar esse dinheiro da maneira que melhor lhe aprouver. Claro. O que é benéfico, acaba sendo benéfico. Sim. Né? E o que nós não podemos é nos tornar escravo desse dinheiro, né? Como algumas pessoas acabam se tornando. Você precisa mandar no dinheiro e não ele em você. É isso mesmo. Eu costumo dizer que dinheiro é energia. Isso. Se você não sabe lidar com essa energia, realmente você tem alguns problemas, alguns resultados indesejados. Bom, mas aí você, na área do dinheiro, você deu nota 7. Vai buscar mais resultado aí. Se eu pudesse aqui te dizer, essa ferramenta é uma ferramenta de coach. Nós utilizamos em atendimentos, em trabalhos de coach. Que é uma profissão que está crescendo muito. Sim. Né? Inclusive, meio que popularizou até essa atividade de coach. E deixando a profissão que já exercia para ser coach. Está muito comum isso. Mas é uma ferramenta excepcional. Que a gente consegue se autoavaliar. Né? Se eu pudesse aqui elencar junto com você alguma área que pudesse me chamar de área de alavancagem, que é a área que te desse mais prazer em atuar, para melhorar as outras áreas. Você está vendo que é uma roda que não gira, né? Sim. Do jeito que está aí, não gira. Era preciso ter uma melhoria em algumas áreas. Qual seria a área que mais te daria prazer, Mário, em agir efetivamente agora, para depois atuarmos nas outras áreas? O que é que você, olhando assim, poderia nos dizer? Sem dúvida, o desenvolvimento pessoal. Desenvolvimento pessoal. Eu acho que esse daí é o que vai fazer com que todas as outras áreas tenham um bom resultado. E você vê que uma das notas que não foi tão baixa, que foi a do entretenimento e lazer, sim, só não está maior porque eu gostaria de viajar mais. Mas aqui tem um lado que é o contato com a natureza, que é algo, sim, que eu gosto muito. E eu gosto bastante de andar a cavalo, fazer isso pelo menos umas 2 vezes por semana, participo de cavalgadas, certo? Então isso me traz muita tranquilidade, esse contato com a natureza. Perfeito. E o esporte? Só está na cavalgada como esporte? Não, eu faço uma academia, um pouco de corrida. Para manter a forma, né? Tento me cuidar. Por isso que também faltou um pontinho ali na saúde. Está faltando perder uns quilinhos. Para poder organizar aí, né? É, exatamente. Pois é. Esse é o objetivo da roda da vida. Mário, você é um líder também. Você inspira outras pessoas. Quais são as principais características, na tua opinião, para que alguém possa ser realmente olhado como um líder? Conquistar as pessoas. Né? Queira ou não queira, eu estou lá no escritório, por exemplo, comandando uma equipe. E quantas pessoas? Advogados são 20. Muita gente. São os sócios do escritório, né? Sim. E mais o pessoal administrativo, um total, eu creio, umas 40 pessoas. É um time grande. E o que a gente procura fazer é convencer as pessoas. Né? É trazer a pessoa para que ela comungue com aquilo que você quer fazer. Como você faz isso para convencer alguém? Olha, eu acho que você não tem... como advogado não teria dificuldade, né? Não sei, porque eu estou tratando com outros advogados. Outros advogados. Então, explicar. É conversar, explicar e não estar fechado para achar que você é dono da razão. Sim. Muitas vezes, você, ao invés de convencer, é convencido. Sim. Né? E a gente tem que estar aberto para isso. Ser flexível. Entender que, realmente, se o caminho é esse, vamos ver se aqui vai ser melhor. Se você pudesse, se você estivesse diante de uma plateia de alunos, qual seria o caminho que você daria para esses alunos para chegar onde você chegou? Olha, eu espero que eles vão muito além, né? Esses alunos, a gente até tem umas... Esse é o Mário Roberto, modesto, como sempre. A gente tem umas solenidades lá na UAB de entrega de carteira. É um momento importante, né, quando o bacharel se torna advogado e tem, às vezes, você vai convidado para ser paraninfo de uma turma ou dar nome a uma turma de formandos e tal. E a recomendação que eu costumo fazer é sempre a mesma, que você deve sempre trabalhar com ética. Ter muito cuidado com o que você vai fazer, não se encantar com algo que seja muito fácil, mas que pode te trazer muito problema depois. E se você procurar fazer bem e fazer o bem, eu acredito que vai ter bom resultado. O resultado aparece. Conceito de ética para você, o que seria isso? Olha, eu acho que se você não se desviar... Que é hoje tão necessário. Muito necessário. Você é não... uma discussão que merece muito tempo. É verdade. É uma discussão filosófica, né? Mas... sem dúvida. Mas, trazendo mais para a prática, se você seguir o caminho mais
correto que se lhe apresenta, se você buscar seguir os parâmetros legais, seguir a sua profissão sem prometer o que não vai poder entregar, sem se desviar das condutas que estão postas aí para todos os profissionais, eu acho que esse é o caminho. O sistema em si já acaba levando as pessoas para isso, né? Como se desviar desse sistema que está aí, Mário? Porque realmente é algo que cada vez mais precisa estar atento a esse sistema, né? Aí entra o desenvolvimento pessoal, porque tudo hoje trabalha contra, né? Sim. Você está sendo bombardeado diariamente para adquirir determinado produto, o produto mais caro, andar com a roupa mais cara, o carro mais bonito. Então, esse bombardeio que você sofre socialmente, ele às vezes pode te fazer pensar que o caminho de acessar essas coisas mais rápido é o melhor caminho. E na verdade não é. E você está, hoje no Brasil, a gente está vendo diversos exemplos de que esse não é o melhor caminho. Não é o melhor caminho. E eu acredito que a forma mais fácil, vamos dizer assim, de você não incorrer nessas condutas é você estar bem desenvolvido pessoalmente. Você está bem espiritualmente, você está bem nos seus relacionamentos, você está bem com a sua família, você está bem na sua profissão, você está com a cabeça no lugar, você entender que o que não tem jeito está resolvido e não insistir tanto. Às vezes a pessoa fica muito angustiada quando não consegue alguma coisa e é preciso a gente entender que nem sempre o que a gente quer é o melhor para nós. Então, isso é fato. Então, são essas coisas que a gente precisa fazer para trilhar um bom caminho. O teu foco maior é na área empresarial. Sim. Obviamente você lida com governanças aí de empresas, sim, de grandes empresas. Sim. Né? O que diferencia uma boa governança de uma governança que se desenha para o insucesso? Basicamente, as pessoas. As pessoas. O sucesso das empresas, ele está ligado diretamente à forma como o gestor, como o responsável por comandar essas empresas, lida com essas pessoas, né? Você, aquela coisa que a gente via muito no passado de que meta, bate meta e explora demais e daqui a pouco você chega lá na frente e não conseguiu, ou se conseguiu bater a meta, aparecem outras metas. Sim. E outras metas e você acaba se tornando uma pessoa insatisfeita. Então, isso não existe mais. Eu acho que o que traz o sucesso hoje é você conciliar esse relacionamento com o desenvolvimento da empresa e a que as pessoas trabalhem em um bom ambiente, que elas se sintam bem, que elas tenham formas de se desaparecer, de cuidar de si também. Hoje isso é o que se desenha para ter um sucesso nas empresas, né? A gente busca muito isso. Lá no escritório, por exemplo, todo mundo tem academia de graça. Olha aí, já é uma saída. Mário, estamos chegando ao final do nosso programa e eu quero encerrar dando para você um presente. É o meu novo livro, um livro que eu escrevi dentro dos nossos treinamentos que a gente realiza no Brasil e na Europa. Chama-se Meu Guru. Por que Meu Guru? Porque o livro tem essa perspectiva de conversar com a gente sobre vários aspectos da vida, inclusive da questão emocional. Foi algo que a gente conversou um pouco aqui sobre isso, a necessidade emocional. Com certeza vou ler, sou um leitor compulsivo. É, eu sei. Então vou ler rapidamente, porque o tema me interessa. Mas é importante, Mazula, eu quero agradecer a oportunidade do convite, a oportunidade de estar aqui com você. Quando a moça me ligou, eu disse que não podia recusar um convite seu. Ah, muito obrigado pela defesa. E acho importantíssimo que a gente consiga transmitir para as pessoas que tentar o sucesso, tentar crescer, tentar ser bem sucedido é muito bom. Não tem nada de errado com isso. Não tem nada de errado. E se a gente conseguir enxergar alguém que teve sucesso, a gente deve procurar se espelhar naquela pessoa e crescer tanto quanto ela ou junto com ela. Isso é importante. Eu convivi com pessoas em que se espelham nesses exemplos. Isso me trouxe essa necessidade de buscar referências aqui no estado onde eu nasci, cresci, me fiz gente,
para justamente aproveitar esses exemplos. Eu encontrei alguns, mas foram poucos, muito poucos. Quando eu vi essa necessidade, me veio a oportunidade, então, de mostrar histórias como a sua aqui na TV Antena 10. E isso é muito importante. Obrigado pela tua presença e eu que agradeço muito por você ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Mais sucesso para você, Mário. Obrigado. E você que está nos assistindo aí, muito sucesso para você também. Uma ótima semana e até o próximo Líder Piauí.